Pessoal, agora nós vamos para tema de festa junina, né? Tá chegando o mês de junho aí, nós vamos então aqui aprender uma peça bem legal, também utilizando reciclagem, tá? CD, né? E garrafa PET. Tô utilizando aqui a garrafa PET de 2 litros, ok? Já revesti tudo para não ficar um vídeo muito longo. E para vocês aproveitarem e aprender e quem sabe ganhar um trocadinho, tá bom? Fazer para as escolas, eventos no bairro, tá legal? Vou deixar o molde na minha página do Facebook e também deixo o meu WhatsApp aí se você quiser me procurar, tá bom? Na descrição do vídeo. Então vamos lá. Essas peças aqui, pessoal, olha, eu já deixei já adiantado pra gente montar. Aqui vai ser as madeirinhas da nossa fogueirinha que nós vamos trabalhar, tá? E aqui é a peça que nós vamos estar mais ou menos fazendo uma parte para você ter a noção das outras, tá bom? Aqui eu utilizo a tinta acrílica para tela, é a minha maneira de pintar o meu EVA é com tinta acrílica para tela, tá? E esse produto, gente, que eu utilizo, ele tem uma durabilidade muito boa. Olha, essa peça aqui é uma peça bem antiga que eu tenho, tá vendo? Essa peça é muito antiga. E ele não sai, ó. Passa o paninho úmido para tirar o pó, né? Tá bom? Então, é uma dica bem legal você utilizar a tinta acrílica para tela. E aí, eu fiz isso aqui, ó. Então, eu recortei o nosso molde, fiz essa pinturinha, né? Que em outros vídeos meus eu também ensino alguma coisa sobre pintura. Eu vou dar um efeito nessa chama. Aí, então, eu vou botar a chapinha e vou dar uma modelada, tá? A chapinha quente que eu utilizo. Você pode estar utilizando também o ferro de passar, o soprador, misteira, né? Que você tiver em mãos aí, tá bom? Mas não deixe de fazer, viu? Ó, então nós fizemos esse movimento. Eu pintei aqui, lado de fora que nós vamos colar, e essa parte só do meio para cima, tá? Vocês vão entender o porquê. Antes nós não vamos colar a peça aqui, vamos estar inserindo as chamas. Então, nós vamos colar dessa maneira, ó. Vou posicionar minha chama aqui, vou dar um pontinho de segurança para início da colagem, tá? Faço isso. Faço isso. Ó. Então, vou vir aqui em cima, dar um pontinho, espalhando a cola quente, tá bom? Espalho a cola quente. Eu espalho a cola quente com o bico, por quê? É interessante porque senão o bico dá muito volume na cola, na peça, tá? A cola quente dá muito volume na peça. Deixa eu ver aqui. Então, venho aqui agora, ó. Primeiro, eu colo fundinho. Depois, venho aqui, eu espalho com o bico da pistola, pra poder não dar volume, ó. Limpinho. Venho aqui.
Você pode estar utilizando a garrafa PET de 1,5 também, tá? Aqui pode estar colocando pipoca, guloseimas, né? Pessoal, não esquece de se inscrever no meu canal, hein? Ativar o sininho aí. Você tem que ter no sininho, dois tracinhos laterais do sininho. Tem que ver se tá ativado. Tem pessoas que estão falando que não estão recebendo os meus novos vídeos. Então é interessante, tá bom? Para você receber, você tem que ativar o sininho, meus novos vídeos. Compartilhe com seus amigos se você gostar dos meus vídeos, deixa um comentário, que é muito importante a gente saber, ter essa troca aí, pra gente saber se você tá gostando ou não, tá bom? Ó. Vamos colocar aqui as partes. Agora eu tô intercalando as partes menores, mais finas, né? Da nossa fogueirinha. Eu utilizei o vermelho, fogo e o amarelo, tá? Para fazer essa pinturinha. Aqui é uma ideia que eu tô dando para você. Ó que legal. Aí você, bom para ser criativo, né? Seja criativo. A gente tem as ideias, traz para cá para te ajudar. E aí você cria a sua peça. Agora eu vou posicionar no CD, ó. Aqui eu fiz um tubinho. Tá vendo? Com marrom. Cortei umas tiras, uns círculos de amarelo assim. Tiro o excesso. E agora eu vou fazer um efeito. Como se estivesse pegando fogo, não é? Ó, tá? Então, agora nós vamos inserir nesses veios aqui, ó, da garrafa. O que que eu vou fazer? Eu vou cortar transversal esses tubinhos. Pode cair, não. Pra colar, tá? Então, agora, ó, nós vamos fazer isso aqui. Deixa eu colocar esse maiorzinho aqui. Eu vou colocar cola quente também, tô utilizando, tá? Tá, gente? Eu uso muito cola quente, tá? Nessa técnica aqui, nunca usei cola instantânea, não. Pode até ser que dê certo. Mas a cola instantânea, ela deixa muito, dependendo do seu trabalhinho, ela vai deixar marquinha branca, né? Então, tem que ter muito cuidado, tá? Pode cortar umas madeirinhas mais longas. E aqui eu tô utilizando o restinho de material, tá, gente?
Olha, que legal. Eu espero que você tenha gostado, né? E que você produza. Depois você me conta aí se você fez bastante, tá bom? Eu te agradeço por estar aqui no meu canal e por escolher estar aqui. Eu te agradeço mais uma vez. E Deus nos abençoe e até a próxima, tá? Tchau, tchau!